História Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada. Pessoal, já vou andando aqui, fazendo a abertura aqui. Você está... que o local está logo lá embaixo, certo? E é o seguinte, pessoal. Dando um pulinho aqui, para vocês verem. Olha isso, a altura que está o mato, cara. Cara, difícil acesso. Olha isso, pessoal, onde está o local, ó. Cara, não é fácil... Tem que passar esse mato, vou tentar evitar o máximo aqui possível, certo? Tentar pegar a parte mais limpa aqui, ó. E me aproximar lá. Parece que tem um trilho aqui, ó. Cara, tá muito alto o mato. Qual o melhor lugar aqui pra eu chegar lá, pessoal? Talvez se eu for ali por cima, lá naquela árvore, eu atravesso ali, ó. Eu não sei, talvez aqui. Cara, eu só sei que o mato tá bem alto aqui. Eu acredito que... Cara, faz muito tempo que eu não vim aqui, hein, pessoal. Perigoso buraco aqui, ó. Numa dessa, vocês estão vendo como é que eu vou pisando aqui no mato, ó. Numa dessa, pessoal. Existe um buraco aqui que tá sendo escondido pela ramificação aqui do mato. E já era, vai pra baixo. Não é legal... por diversas coisas aqui, certo? Sem dúvida, pancada. Chegar aqui nessa parte mais limpa aqui, ó. Pronto, menos mal. Porteira aqui, parece que tem algo lá embaixo. Só que olha como é que tá esse mato. É ruim, hein? Uma cerca aqui tombada. Dá pra passar por aqui e se aproximar aqui da casa, do local, certo? Cara, eu falo, não é fácil. Vou puxar aqui pra vocês verem. Olha isso, pessoal. Fica o seguinte, tem que ir, tá? Porque se cada passo que eu dou aqui, eu for com medo, devido à circunstância do local, cada passo que eu dou aqui, se eu for com medo e não tomar uma atitude de mandar marcha aqui, correr mesmo aqui para ir para cima, certo? As coisas negativas, elas vêm. Olha isso, ó. Comecei a me arrepiar aqui, vou mostrar para vocês, ó. Você está pegando aí, tá, ó. Olha isso. Já tá cheio de marca aqui de ferroada meu braço. Pessoal, se cada passo que eu dei aqui eu me segurar com medo, as coisas elas vão se aproveitar disso, dessa situação, certo? E acaba acontecendo coisa pior aqui, pessoal. Porque é o seguinte, se eu for dar passo aqui assim, ó, com medo, cara, vocês podem ter certeza que coisa ruim encosta. E encosta mesmo. Tô dando uma passada rápida aqui nessa casa pra tá fazendo o retorno à noite, certo? Apesar que, ó, já tá caindo aí, ó, a claridade, certo? Toda vez que eu piso no chão que tem algo alto como um palanque ou coisa do tipo, vocês não tem noção, cara, não é legal. Pessoal, eu sei que o local é assombrado. Eu não me recordo direito, porque são muitos lugares que eu já gravei, pessoal. Tá? São muitos lugares que eu já gravei. Eu não consigo me recordar direito, mas parece que aqui houve uma família que morreu aqui nesse local. Certo? Eu acabei tomando a atitude de estar vindo gravar aqui, certo? Tomei a atitude de estar vindo gravar aqui nesse local. Ok?
são muitos lugares, pessoal, mas muitos lugares mesmo que eu gravo, certo? Aonde? Às vezes eu acabo esquecendo, pessoal, da própria história do lugar, certo? Não vou negar pra vocês, cara, eu acabo esquecendo da própria história, ok? Mas olha isso, vou acender aqui a lanterna, tá? Eu tô com uma lanterna mais ou menos aqui, mas acredito que dê pra gravar pra vocês, certo? Eu peço licença aqui do local. Opa, cara, que foi isso, mano? Não sei se a câmera pegou. Pessoal, eu já vi isso aqui, ó, abrindo na minha frente. Isso aqui, ó, fechado, desse jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Isso aqui abri na minha frente, vocês não têm noção. Opa, cara do céu, você é louco? Cara, pessoal, vocês têm noção, cara. Pessoal, essa porta deu uma mexidinha, cara. Olha aqui, enrugando, cara. Olha aqui, pessoal. Olha isso, como enruga o braço, cara. Essa porta deu uma mexida, cara. Ai, minha nossa. Quando essas coisas acontecem assim, pessoal, mesmo durante o dia, vou ser sincero pra vocês, quando essas coisas acontecem, mesmo durante o dia, cara, você é louco, é de arrepiar. Opa. Você é louco? Eu acredito que a câmera... Eu sei que eu tava falando bastante, mas eu acredito que a câmera pegou fazendo vlog. Aqui, ó, como é que esticou. Olha aqui como esticou aqui, ó, a teia, ó. Ela ficou esticada, ó. Ó, pra vocês verem. Cara, houve sim uma leve manifestação aqui no local. Cara, o lugar, ele é tenso. Ele é sinistro, cara. Mesmo durante o dia, pessoal. Seria legal passar por ali, ó. É, não tão legal. Mas dá pra ir por baixo. Eu não gosto de fazer isso aqui, ó. A última vez que eu agachei pra passar por baixo de um negócio desse, eu dei de frente com uma cobra, cara. E não foi legal. Pra vocês terem noção do que eu encaro à noite aqui, ó. Nossa, cê é louco, olha isso, cara, não é nem bom pôr a luz nela, cara, olha isso, pessoal. Tirando a luz aqui, vou falar pouco, passar rápido aí pra dentro. Cara, você é louco, olha lá em cima, cara. Tamanho da caixa de moribundo. Eu peço licença aqui do local. Opa. Pessoal, pra vocês terem noção, eu tô agachado aqui. São muitos morcegos aqui no local, olha o tanto. Eles estão dando um rasante aqui em mim, pessoal. E o pior desse lugar aqui, ó, tá? Que eles acabam fazendo o quê? Cara, o cheiro aqui é insuportável, certo? Tem telha quebrada, tá? Muitos morcegos. Eles passam rasante na cabeça, pessoal. Vocês estão vendo a parede toda chapiscada de cocô e xixi deles, tá? É coeno. Eles passam rasante na cabeça e joga, cara. Não é legal.
Olha isso, pra vocês verem a montanha de cueno aqui. Tem até morcego morto aqui no chão, pessoal. Cara, houve uma leve manifestação lá na porta que vocês viram, tá? Do lado de lá é pelo lado de fora. Ali tem uma parte sim que dá pra entrar, certo? Dessa vez, olha ali a porta como é que tá. Cara, tá horrível respirar isso aqui, pessoal. Não é fácil gravar num lugar desse, tá? Espero o reconhecimento de todos vocês. Oh, cara, vem um gosto horrível na boca, pessoal. Pra vocês verem como não é fácil gravar num lugar desse, tá? É isso, vou tá encerrando aqui, continuando a noite. Você é louco? Pancada aqui o local. E olha ali, ó. Fora ali que eu vou entrar ali também, ó. Tá? Tem mais esse lugar que eu vou tá entrando, certo? Bom, é isso aí, pessoal. Tô retornando aqui agora pra Dark Side. Tem que esperar ficar a noite. Isso leva um tempo. Cara, não é fácil. Olha isso, até o caminho aqui dá escaberrando, porque ele marca um pouco aqui o chão, mas não é fácil, tá? Tem só meia lua, você é louco. Atravessa mato. A noite volta mato. Atravessa mato. Fora as coisas que acontecem aqui nesse local, pessoal. Certo? Então é isso. Sem mais. Puta casinha, hein? Você é louco. Sentimento forte aí do local, viu? Houve sim, ó. Vocês viram que a porta fez rock. Eu acredito que a câmera deve ter pego o áudio. Beleza, pessoal? Até a noite. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Depressões profundas, como não ficar? Nosso retrato mostra lábios que vieram a se tocar. Contando estrelas lá no céu, e o coração que não para de pulsar. As nuvens trazem teu olhar. Ao nosso amor, memória sobrenatural.